Atenção! Esse canal está rumo a 1 milhão de inscritos até o final do ano e falta muito pouco. Então, se você chegou agora e ainda não se inscreveu, corre, se inscreve e deixa o like. Vamos pro vídeo! Estava indo tudo bem, até eu ver o sapato, o chinelo e os panos. Tavam tudo rasgado, minha mãe tá revoltada. Ela não tá contente não, disse que se fosse assim não ia dar certo não. Tive uma ideia então, tomei minha decisão. Vou educar a cachorra pra minha mãe não brigar não. Tomara que isso dê bom, tomara que dê bom, ou senão a gente morre. E aí, qual vai ser? Você tem que me obedecer, e tudo que eu falo você tem que fazer. Joguei a bolinha pra você, anda logo, você tem que correr. Olha minha mãe na porta, melhor obedecer. Você tem que comer ração, não é sapato não. Os panos não são brinquedo, isso é pra limpar o chão. Tu me arrumou um problemão, assim não vai dar não. Do chinelo da minha mãe você tirou um pedação. Eu vou ali bem rapidão, pegar sua ração. Vê se fica comportada, não come a coleira não. Meu Deus, eu não acredito não, a coleira no chão. Ela tava aqui agora, quem abriu esse portão? E se você gostou dessa paródia,